olha aqui, deve ser. Isto é isso. O que é que tem mais aqui? Aqui é aqui tem a aqui está na caia. Isto é as bebidas. Vê se vai lá. Isto é aqui. Olha, já está ficando para mim ele não está a ver. Está lá a firmar. Está? Está. Sim. Está dirigido a elas. A gente estava longe, não sei. Não sei, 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 não sei. Não Mas diz ela o que é. Fofa, mas é louco. O coelho é fofo, mas é louco. Essa é fofa, mas louca. Mas são novos. Pode ter metido comida. Ainda não acabaste de filmar o que é comer o mundo. É de comer a ti? Não sei porquê. Acabas com a minha festa para filmar a gente todo mundo. Mandar ao mar. À próxima, deve ter que lhe dar mais comida para ele não acabar a festa. O avô quer mais comida. Então não quer, não pode. O avô tem muita estima. Tambula. Ah, tá, já está, hein? Já está a filmar. Já está a filmar. Viram contra isso. Olha aqui, pá. Avô! Bananas! Ah, está melhor. Está. Está. Está muito bom. Está muito bom, pá. Ah, vó, vó, vó. Cheia-te para trás, vó. Só para subir o tempo. Que é para fazer, é. Não precisa. Estelhosa. Mas tem mais, tem mais. Foi mal, é? Meu pai parece aquele gajo do GTA. É o nosso guarda-postos.